O som da Orbital Light FM é com canções que o tempo guardou. Galera, mais uma vez aqui na garagem fazendo algumas pesquisas, né? Organizando as coisas, deparei-me com esse trabalho aqui de junho de 1988. Trabalho de aditivos químicos, Escola Municipal de Primeiro Grau, Rufino Leal, sétima série. Visto muito bom o trabalho da professora Sônia de la Vie da Luz. E esse trabalho já antecipando, né, a preocupação com os alimentos, com o conteúdo dos alimentos, os aditivos químicos e o efeito que causam ao organismo. Já havia naquela época, então, esse tipo de conceito de pesquisar esse tipo de assunto, né? Aqui diz o seguinte: apresentamos neste simples trabalho alguns alimentos, conservantes, estabilizantes, etc., aditivos em geral, que contém a maioria dos alimentos. O trabalho é simples, mas nos diz muita coisa. Veja a conclusão. O que é legal aqui? Não a questão dos aditivos em si, mas a questão de que, como foi solicitado pela professora que a gente recolhesse esses aditivos de embalagens de alimentos e fizesse a comprovação mediante a apresentação das embalagens. Tem várias embalagens antigas aqui da época que estão expostas nesse trabalho. Olha só: chocolate com leite e flocos de arroz CRI. Nem sei se isso existe ainda. Era da Nestlé, né? O químico mais perigoso que foi constatado é o estabilizante ET1. Lembre-se que eu estava na sétima série, né? Olha só que saudade. Quem não tomou que refresco, né? O que refresco, o que suco, que era o equivalente. Que refresco, que suco contém aromatizante F2, corante C2, acidulante HIV e humectante UIII. Seria H4, né? Na verdade, seria a leitura F2, C2, H4 e U3. Que curioso, né, gente? Eu resolvi fazer esse vídeo aqui porque eu achei bem inusitado esse material. Aqui tem mais um, ó. Que refresco, refrigerante de bola Plock. Era fabricado pela Que Refresco também. Olha só que saudade, né? Nada disso mais existe. Aqui tem Anderson Clayton S.A. No caso, a margarina que ele Claybon nessa época ainda era fabricada pela empresa criadora do produto, que era Anderson Clayton S.A. Hoje em dia ela ainda existe, porém ela tem uma fabricação de outra empresa que adquiriu essa empresa aqui, né? E olha só que interessante isso, né? Aqui nós temos a presença do aromatizante F2, conservantes P1 ou P4. Isso era variava, né? Podia ser um ou outro. Antioxidante A2, acidulante H7, estabilizantes ET1 e ET3 e corante C1. Tinha bastante conteúdo nessa margarina aqui, produtos químicos. Aqui temos o que mais aqui, ó. Olha só isso aqui, gente, ó. Plock Monsters com Transfix. Chiclete de bola Plock Monsters. Tem corante C2 e sabor natural de hortelã. Ping Pong. Olha aqui mais um clássico, né? Ping Pong de hortelã. Eu gostava sempre mais de hortelã. Aqui tem um de, acho que de morango, né? Esse aqui, Plock. O que mais tem aqui? Nossa, que legal, galera. Olha aqui, ó. Toddy, sabor que alimenta. Fabricado pela Quaker. Tem estabilizante ET1. Quick, faz do leite uma alegria. Embalagem clássica aqui, galera, quando a gente era criança. Ou quando eu era criança, pelo menos. Nescau, energia que dá gosto. O que tem aqui, Nescau?
Tem estabilizante ET1, aroma e imitação de baunilha. Soberana, bala soberana. Deixa eu só ver aqui de novo, ó. O Quick, ó. O Quick tem corantes artificiais C1 e acidulante H2. E o Toddy, que eu não falei, é estabilizante ET1. Olha isso, gente, ó. Tostines. Era bolacha, né? O biscoito recheado de chocolate. Isso era uma delícia nessa época, né? Olha que show. Indústria Confiança SA Tostines Biscoito. Contém estabilizante ET1. Olha aqui, ó. Royal. Sabor em pó. A gelatina Royal. Isso é tudo coisa de época, viu, gente? Que legal, né? Royal, Flan Royal. Tem espessantes 7 e espessantes 10. E corante C2. Isso aqui eu acho que era um bombom veleiro. Veleiro. Chocolate Lacta Veleiro, humectante 7, estabilizante ET1. Grande promoção Skate Coke. Acho que era uma tampinha de Coca-Cola. Olha só, gente, ó. Torrone de amendoim Tip Top. Torrone de amendoim Tip Top. E margarina Vita Creme. Ah, aqui, ó. A tampinha da Coca ela tá, estaria aqui, ó, desse lado. Ela descolou, ó. Tem essa fita adesiva aqui. Ó, tampinha de Coca. Flavorizantes F1 e F3 e acidulante H3. E é isso, né? Vamos ver a minha conclusão de quando eu estava na sétima série. Bem, diz o seguinte: concluímos, pois, que nada melhor que os alimentos naturais, sem esses aditivos químicos que só males fazem ao nosso organismo. Podemos também concluir que os aditivos são utilizados para baratear o custo de produção. Por exemplo, é muito mais barato utilizar corantes artificiais e outros do que ter o trabalho de retirar os alimentos verdadeiros, sua cor e sabor. E convertê-los, né? Eu acho que eu quis dizer isso. Eu botei forma artificial. Concluímos também que um dos aditivos que mais faz mal à saúde é o corante C2. Carazinho, junho de 88. Olha só, aqui foi um trabalho em dupla. Então a Denise coletou os rótulos. Alguns eu coletei também. Alguns eu coletei, nem todos foi ela. E o trabalho mesmo em si, a elaboração, pesquisa e levantamento dos corantes e químicos que faziam parte, foram minha responsabilidade. E aí, gostaram?